A roda que eu fio nela, baiana, oi, ai, ai. É só eu que ponho a mão, baiana, oi, ai, ai. Ou então minha cunhada, baiana, oi, ai, ai. É a mulher do meu irmão, baiana, oi, ai, ai. Quarenta anos atrás, minha mãe plantava algodão, minha mãe tinha roda de fiar, minha mãe tinha carda para poder fazer aquele negócio com algodão e tudo. É isso. Desapareceu tudo, isso passou um período que não via, isso não existia. Eu aprendi a fiar carda com a minha mãe, né? Porque minha mãe mexia com a fiação do algodão, aí tinha tecelã que tecia para minha mãe. E essa vida pra gente é legal, a gente faz isso com muito amor, produz com muito amor. Quando eu ouvi a proposta do projeto do algodão, eu vi que ele fazia com que os moradores se reunissem, né, em um único foco. Então a gente tem o algodão como uma cultura principal, o gergelim como uma cultura secundária e os produtores escolhem também as culturas terciárias, que são aqueles consórcios que vão ser utilizados tanto para subsistência, né, sua alimentação humana, tanto para comercialização. O projeto Algodão Sustentável apoia 5 organizações de base comunitária, sendo uma cooperativa e 4 organizações que são associações de produtores. Essas organizações, elas reúnem cerca de 40 famílias distribuídas em 18 comunidades de 8 municípios da região noroeste de Minas. Quando eu vim para aqui, aí já foi também da reforma agrária, né? Eu cheguei para aqui dia 22 de setembro de 2001. Foi a primeira noite que eu dormi dentro da minha terra, né? De onde eu resido até hoje. Não pretendo sair também, não. Né? A paz que a roça tem, que aqui na zona rural a gente tem, não tem lugar nenhum, não. A gente sabe o que você está plantando, o que você está colhendo, o que você está comendo. Aqui a gente tem tudo para sobreviver. Mostrar, né, que o homem, mesmo numa pequena propriedade, na agricultura familiar, ele tendo uma assistência técnica, orientação, ele produz, ele se torna proativo. Então são várias histórias que tem aqui, são várias pessoas de várias comunidades. E hoje nós estamos criando a nossa história dentro do projeto Algodão Agroecológico, criando a nossa história de relação afetiva e resgate cultural com a terra.